Aí, ó. Furadeira, parafusadeira, né? Furadeira, né? Ativar o drill, mandril. Segundo o cliente fazendo barulho estranho. Então vamos ver, né? Aí, ó. Ó o que tá solto aqui dentro. E ela esquenta porque trabalha sem ventilação, né? Agora tem que ver como é que eu vou fazer, porque isso aqui a gente não tem essa peça aqui nova. Eu tiro de uma outra, põe aqui, o que que dá pra fazer. Senão tem que trocar o induzir todo. Mas eu vou dar um recurso nisso aqui pra ele. Tá vendo?